outra vez, por timão, renal e grande aflição, no tempo da sardinha. Ganhem os carregadores, e ganhem os ladores, que estão caixas vazias. Ganhem os carregadores, e ganhem os ladores, e os que dão caixas vazias. De manhã, às 8 horas, e mal toca a lota, todos querem trabalhar. Mas aqueles os mais calões, não querem aturar patrões, não trabalham para roubar. Mas aqueles os mais calões, não querem aturar patrões, não trabalham para roubar. E ali vai mais um calão de canastrinha na mão à cata da sardinha. E depois vai vender e 1000 litros vai beber à taberna de Betinha. E depois vai vender e 1000 litros vai beber à taberna de Betinha. De Betinha, Américo Rocha, António Bica, João Larussa, são os cofres da bobedeira. Comendo sardinha assada, apanham cada tachada, levam a temporada inteira. Comendo sardinha assada, apanham cada tachada, levam a temporada inteira. Meu senhor, reparai bem nas voltas que a vida tem na lota de Portimão. Quando chega o mês de janeiro, que já não têm dinheiro, vão à troa ao berbigão. Quando chega o mês de janeiro, que já não têm dinheiro, vão à troa. Galota de Portimão, renal e grande aflição, no tempo da sardinha. Ganhem os carregadores, e ganhem os ladores, que estão caixas vazias. Ganhem os carregadores, e ganhem os ladores, e os que dão caixas vazias. De manhã, às 8 horas, e mal toca a lota, todos querem trabalhar. Mas aqueles os mais calões, não querem aturar patrões, não trabalham para roubar. Mas aqueles os mais calões, não querem aturar patrões, não trabalham para roubar. E ali vai mais um calão de canastrinha na mão à cata da sardinha. E depois vai vender e 1000 litros vai beber à taberna de Betinha. E depois vai vender e 1000 litros vai beber à taberna de Betinha. De Betinha, Américo Rocha, António Bica, João Larussa, são os cofres da bobedeira. Comendo sardinha assada, apanham cada tachada, levam a temporada inteira. Comendo sardinha assada, apanham cada tachada, levam a temporada inteira. Meu senhor, reparai bem nas voltas que a vida tem na lota de Portimão.
quando chega o mestreiro, que já não tem dinheiro, vão à troa. Ao verdigão, quando chega o mestreiro, que já não tem dinheiro, vão à troa, verdigão. Galota de Portimão, reina ali grande aflição no tempo da sardinha. Ganham os carregadores e ganham os ladores que estão caixas vazias. Ganham os carregadores e ganham os ladores e os que dão caixas vazias. De manhã, às 8 horas, e mal toca a lota, todos querem trabalhar. Mas aqueles os mais calões, não querem aturar patrões, não trabalham para roubar.